Fala galera do canal WWE em geral, aqui é o Zezo, trazendo para vocês mais um vídeo do nosso quadro A Verdade Sobre. E hoje nós falaremos sobre. John Cena! É isso mesmo, John Cena, o 15 vezes campeão mundial, foi o tema mais pedido desde que eu criei esse quadro ano passado. E vocês vão cobrando, cobrando mês após mês E eu achei que, então, finalmente era o momento de postar, então, um vídeo falando sobre o John Cena, ele em geral Já que agora ele retornou, né, retornou, apanhando lá pro AJ Styles E, bom, é um tema bem interessante, um tema bem longo, um tema bem polêmico, então... Vai ficar assim grande o vídeo, dessa vez não vai ser só imagens, eu também vou colocar algumas coisas aí de fundo, gameplays, vídeos, então vocês podem assistir ou podem só ver, fiquem à vontade galera. Então vamos nessa, vamos falar sobre o menino Sina. Bom, o primeiro ponto que a gente tem que destacar do John Cena é a nova geração. Por que a nova geração? Porque muitos agora começam a assistir WWE recentemente. E é o que acontece, eles viram fã do John Cena. Mas por que será que eles viram fã do John Cena? Será que é porque o John Cena é bom? Bom, vamos lá. A gente tem muita diferença você acompanhar a história do cara e você ver a história do cara já pronta. O John Cena, pra quem começa a acompanhar recentemente, vai ter uma história pronta. Então, a pessoa bate o olho vai ver lá o cara 15 vezes campeão mundial, é, 3 ou 4 vezes campeão dos Estados Unidos... É, diversos eventos principais de West Omanias, Os caras vão falar Pô, se esse, esse cara tem tudo isso Esse cara é incrível Esse cara é sensacional Esse cara é o rosto da empresa Esse cara... Foi demais, eu não sei porquê. E aí vem naquela cabeça, né? Não sei porquê, vai ele. Eu não sei porque o pessoal não gosta dele. Eu tô achando que isso aí é mimimi. Eu tô achando que esses caras gostam dele e sim. Simplesmente pelo fato de ele ter todas essas conquistas, né? Porque é muito simples. Muito simples você chegar, ver o cara lá como campeão de tudo. E ótimo, ótimo. O cara é demais. Seria mais ou menos igual o pessoal que começasse a assistir daqui cinco anos e ver se o Roman, Roman Reigns lá, não sei. Pode ser que ele esteja lá com 5, 6 reinados do título mundial. Espero que não, mas. Vai saber, né? E aí vê, pô, o cara é oito vezes campeão mundial. O cara já teve um evento principal da West -Man, o cara já ganhou do Blue White, já ganhou do Rollins, já ganhou do embros já ganhou do Lesnar, já ganhou do Cena, já ganhou de todo mundo. Esse cara é demais, esse cara é incrível. Eu não sei porque os caras xingavam ele, não sei porque os caras vaiavam ele. Esse cara é impressionante. Por quê? Porque não acompanhou igual a gente, tendo que acompanhar, tendo que engolir ele, ver ele enterrar talentos, ver ele estando aonde não deveria. A mesma coisa ser com o Cena. Quem acompanhou o Cena. Se não era eu com certeza. Sabe que ele não era nenhum nenhum Messias, não. Mas para quem começa a acompanhar recentemente, vai achar isso, vai achar que a gente está tendo mimimi, né? Então vamos lá. O principal defeito do John Cena é o Super Push, né? Essa enorme chances de disputa de título, de vitórias, de conquistas que ele tem durante a carreira. Só para você ter ideia, se você gosta de uma música e você ouve ela, sei lá, por uma semana, um mês, você vai enjoar. Mesmo se a música for boa. O John Cena, ele não era algo bom, considerado assim, bom, bom, talvez mediano. E você teve que engolir ele, mas demais, demais. Imagine só como não enjoou e aí você vê um dos motivos dele ser vaiado. Você quer ver um exemplo? Vamos só falar das versômenas, que acontece uma vez por ano. Não vamos nem falar dos restos do Super view senão a gente ficaria aqui horas e horas. Olha só, ele começou na primeira disputa da sua WrestleMania, foi na WrestleMania 20, quando ele ganhou do Big Show o título dos Estados Unidos. Não foi evento principal, ok. Na WrestleMania 21, ele ganhou do GBL pelo título da WWE Mundial, né? O WWE Champion ganhou do GBL na WrestleMania. Não lembro se foi evento principal, mas se foi ou não foi, ganhou. Depois, na WrestleMania 22, ele ganhou do nosso querido Triple H pelo título Mundial também, pelo WWE Champion no evento principal. Não é 23 ele ganhou do BK, também pelo WWE Champion. Eu não me lembro se foi no evento principal, mas ganhou. Olha lá, olha lá. Só no começo da carreira. Não é 24 ele disputou o título mundial contra Randy Orton Triple H. Não ganhou. Nem foi o evento principal, mas disputou. Ele na rota de novo. Não é 25 ele lutou contra Edge e Big Show e ganhou o World Heavyweight Champion, que é o outro título mundial, né, utilizado no SmackDown antigamente. Ganhou, não foi evento principal, mas venceu novamente na WrestleMania. Na WrestleMania 26, ele lutou contra Batista pelo WWE Champion. Ganhou também o título mundial de novo. Na WrestleMania 27, ele esteve no evento principal contra Demis disputando o título mundial, não conseguiu ganhar. É, mas esteve no evento principal disputando o WWE Champion. Pra você ver que ele sempre estando nos principais eventos, nos principais disputas, nos principais combates. E aí, na semana 28 ele lutou contra The Rock, sem valer nada. Mas o evento principal contra The Rock, não preciso nem detalhar mais. Depois a gente vai comentar um pouquinho sobre isso. Não é somente, né? 29, pelo WWE Champion, ou seja, pelo título mundial, ele ganhou do The Rock. Ou seja, ele teve a revanche de novo contra o The Rock no evento principal, dessa vez pelo título da WWE. E dessa vez ele ganhou. Sensacional. Não é somente, né? 29, ele... É, exatamente. Na 29 ele ganhou o The Rock. E na 30 ele ganhou do Bray White sem valer nada, assim, sem ser principal. Talvez seja uma das poucas ali que ele não foi tão forçado. Mas ganhou da White Family, praticamente porque teve interferência do Eric Rowan e do Luke Harper Outro ponto muito interessante do John Cena, e aí eu quero falar dos dois lados: é sobre a ring skill dele, né? O desenvolvimento dele nos combates, em ring, nos golpes. O John Cena é tido muito com a fama de 5 moves, né? Hoje nem tanto. Hoje nem tanto por causa do ano de 2015, do qual, pra mim, né, Pelo menos pra mim, eu acho que pra maioria, foi o melhor ano dele em qualidade em ringue. Ele conseguiu desenvolver bem mais do que ele desenvolveu no resto dos outros anos. 5 moves geralmente era o número de moves que ele utilizava, o número de golpes que ele utilizava para fechar um combate. Ele apanhava o combate inteiro. Ia lá... Fazia cinco moves... Geralmente finalizava com o STF... Ou o Attitude Adjustment... E pronto... Ganhava o combate... Geralmente nem isso... Geralmente nem os cinco fazia... Era o Attitude Adjustment... O STF... pronto... Conseguia finalizar o combate... né Um pouco... Dizem que é por causa das lesões... Como ele é a cara da empresa... Eles não queriam que o John Cena lesionasse... Então ele não poderia se arriscar tanto... Para não se lesionar... E está, tem que estar sempre presente ali... Para vender... Para participar dos combates... Para estar sempre nos eventos principais... Ou seja... Os atletas demais... Que se danem, que se esforcem, que se matem, não vão receber o push que o John Cena, que não faz praticamente nada, vai lá e recebe, né? Simplesmente ele recebe os bons cuidados. Geralmente ele é aquele cara lá que não estuda nem nada, mas por ser popular na hora da prova alguém vai lá e passa cola. Já você que estuda, se esforce pra caramba e assim não consegue lá tirar um 7 ou 8 na marra, né? Agora a ring skill dele, ele não tem só 5 moves, óbvio. Ele tem muito mais, tem qualidade sim, poderia ser mais desenvolvida. É, o moveset dele é interessante até. Eu, eu gosto da Atitude Ajustment, do STF, é, do Power Bomb que ele começou a fazer depois. Mas, assim, geralmente, se, se ele fizesse o que ele fez em 2015, todo ano, geralmente não em todos os combates de 2015, alguns, tipo contra o Kevin Owens, contra o Cesaro. Beleza, se ele fizesse isso quase em todos os combates, a gente tava, tava de parabéns, tava de parabéns mesmo. Só que não, só que não Ele não fazia dessa forma Era até enjoativo ver os combates do John Cena O pessoal não aguentava mais, era aquela tal Meme né, Cena wins LOL. E aí o que acontece Ano passado e nos outros anos também O que, que fizeram Os Open Challenger, muita gente elogiou O John Cena pelos combates Do Open Challenger pelo título dos Estados Unidos Só que aí que eu te falo né Eles colocam lá pro John Cena enfrentar O Kevin Owens, coloca o Seth Rollins Coloca o Cesaro Coloca o Neville, coloca o Samizen, coloca o Doft coloca um caras que. Stardust, caras que lutam pra caramba. E aí naquele combate eles colocam o um adversário e falam assim, ó. Você vai lutar muito hoje. Fala pro adversário. Você hoje vai. Nossa, vai fazer seu melhor combate que você já fez na empresa. Talvez até não seja o melhor combate, mas vai fazer um dos melhores combates. Você vai poder fazer o ring skill que você quiser. Por quê? Porque é contra o John Cena. E aí o John Cena sai na foto. Ou seja. Não que ele tenha sido carregado o combate inteiro, mas, por exemplo, vai ficar marcado assim. O melhor combate do Keith Barrett foi contra o John Cena... O melhor combate do Neville foi contra o John Cena... O melhor combate do Cesaro foi contra o John Cena... O melhor combate do Kevin Owens foi contra o John Cena... Ou seja, se o John Cena tá sempre envolvido nisso... É porque o John Cena que é bom... E muita gente caiu nessa... Muita gente colocava lá... Ah, vocês ficam hateando o John Cena... Mas olha ali... Os combates do ano é sempre ele que tá no meio... Mas tipo, ele é aquele cara que tá para sair na foto... Tal político, né? Ah, foi eu que fiz isso, foi eu que fiz aquilo, foi eu que fiz nada sai na foto e fica parecendo que foi ele mesmo é a manipulação que a WWE quer colocar quer colocar ele como o melhor e aí muita gente acaba que caindo nessa fácil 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 inclusive ele ganhando todos os combates faz com que ganhe mais público ganhe mais fama é até por isso que ele tem tanto push por quê porque a maioria dos seus fãs que são crianças são infantis têm a cabeça um pouquinho menos é, desenvolvida tal digamos assim com todo respeito mas a verdade é essa, a Senation é uma formada por crianças, né, é tipo uma turma da Xuxa lá da América, e tipo, eles não gostam de John Cena porque acham ele bom, eles gostam de John Cena porque o John Cena vence, então é mais fácil você torcer para um cara que vence, pra um cara que nunca vai ser zoado quase, porque vai estar tá sempre ganhando, então você sempre vai poder zoar seu amiguinho, inclusive um dos motivos que o John Cena também é odiado é por causa do Senation, né, que eles... Irritam bastante, tal, tá John Cena ganhando. E aí os caras soltam a culpa nele falam, pô, graças a vocês, se gostam dele, a gente tem que engolir esse cara, velho, né? Obrigado, obrigado. E bom, essa briguinha vamos deixar de lado. Mas enfim, por conta disso, por ser mais fácil, ele vai ter gente que apoia ele. Por quê? Por que será que tem tanto torcedor do Barcelona ultimamente? Será que é porque o Barcelona tá ganhando muito e tal? Mais ou menos a mesma história, mas não vamos entrar nessa polêmica aí, não. O personagem dele é um personagem bem bidimensional, digamos assim, né? Ele luta contra o errado e não desiste, simples. Muda o vilão, pode vir um vilão sobrenatural, pode vir um vilão bruto, pode vir um vilão difícil, pode vir um vilão cheater, pode vir um vilão irônico, seja quem for enfrentar ele. O vilão muda diversas vezes, faz outras táticas, muda as dificuldades do John Cena, mas o John Cena não. O John Cena é sempre a mesma coisa: vou lutar contra o errado e não vou desistir, vou lutar contra o errado e não vou desistir. E aí simplesmente ele sempre vai lá e derrota o vilão. Aí vem um vilão diferente, ele derrota o vilão. Vem um vilão diferente, ele derrota o vilão. Ele nunca muda, ele nunca tenta algo diferente e tal. É sempre a mesma história. E aí é o que deixa muita gente triste, muita gente Chiando contra ele. Inclusive, o fato de ele ter super push faz com que ele vença todos. né? Praticamente todos ele já ganhou. Então o Midcard acaba aqui meio se descredibilizando, né? Porque ele vencendo todos. Faz parecer que o Midcard é fraco. Ou que ele é forte o suficiente. A ponto de vencer qualquer um. Então, toda vez que alguém for enfrentar o John Cena, praticamente você já vai saber. Pô, o John Cena vai ganhar praticamente, né? É claro que. Sempre, ultimamente, como ele tem que levar talentos, ele vai perder pelo menos uma. Só que a gente conhece o John Cena. Quando ele perde uma, ele ganha três. No mínimo, três. Depende muito do adversário. Ele ganha uma, perde. Ele ganha uma, perde outra. E ganha outra, outra e outra. Menos com o The Rock. O The Rock, inclusive, o The Rock. Um dos maiores nomes da WWE. Foi o John Cena do passado. Enfrentou ele. Ganhou uma vez. E foi lá e perdeu outra. para você ver o próprio The Rock. Teve que perder uma. Inclusive, isso aí foi uma grande sacanagem, né? Não com o The Rock, mas com um carinha que se chama CM Punk. Por quê? Porque o CM Punk tava com o um reinado gigante pelo WWE Champion, a galera tava gostando dele. Ele já vendia, inclusive, até mais que o próprio John Cena. Teve uma época que aconteceu isso. E aí, o que, que rolou, né? Digamos que o The Rock já havia vendido John Cena na menos 28 havia vencido. Inclusive, o slogan da luta era: Uma vez na vida, né? Uma vez na vida. Só vai acontecer isso. Essa vai a não não perco E aí que a WWE fez? Bom, se a gente fizer o John Cena ganhar do CM Punk, vai ficar meio chato. Porque aí vão dizer que enterrou o CM Punk e tal. E ele não vai ser apoiado na WrestleMania, contra o The Rock. Então vamos mudar. Vamos fazer o John Cena ganhar do CM Punk, tirar esse cinturão do CM Punk. Só que indiretamente. Então o que a gente faz? Coloca o The Rock pra ganhar do Ciena Punk. E aí coloca o The Rock pra perder pro Cena na WrestleMania. Pronto. O John Cena tira o cinturão do CM Punk sem precisar ganhar do CM Punk. O The Rock vai fazer isso e por ter um grande pop, ninguém vai vaiar o The Rock. Foi exatamente o que aconteceu. E aquele slogan de uma vez na vida, onde que vai? Num lugar nenhum. Simples assim. Inclusive, muitas vezes ele ganha fama de enterro, né? O que, que seria esse inteiro? Seria quando ele vence um personagem que estava bem, que poderia ser um dos grandes, que estava invicto ou algo do tipo. Esse personagem vai lá para baixo, depois que ele perde para o John Cena. A gente tem como exemplo aí recente, o Rusev, né? O Rusev estava invicto, perdeu para o John Cena, depois começou a perder até para Xavier Woods, começou a ser bem bastante humilhado lá, né? Ah, mas aí é isso aí que é culpa dos Bookers, né? Culpa do John Cena. Bom, ele, ele tem muita influência dentro dos vestiários, ele pode sim tomar algumas decisões. Como, por exemplo, já tem inclusive uma entrevista de quando ia ter o combate do time do Cena contra o Nexus, né? O Nexus, o tão famoso Nexus enterrado pelo John Cena. O que, que aconteceu? O Ed e o Chris Jericho já disseram que eles queriam que o Nexus vencesse, que era o momento do Nexus, era o momento de o Nexus ganhar finalmente. E bom, o que aconteceu? O John Cena achou que não, achou que era o momento de acabar com o Nexus De ele vencer o Nexus E foi exatamente o que aconteceu Ele, meio que sozinho né, tá bom que o Donnie Bell estava lá para ser levado Mas enterrou o Nexus Não foi só ele, claro, teve outros personagens da história E em outros invalidados, o Andy Warthel também se envolveu nessa Mas enfim ele enterrou o Nexus, o Nexus foi pro lixo e foi decisão dele que ele depois, inclusive, já admitiu que se arrepende. Inclusive, muitos dizem que o The Shield não se envolveu com o John Cena em nenhuma rivalidade importante, pelo fato de que eles não queriam que o mesmo erro acontecesse. Mas aí usaram a White Family, né? Eu dó. Enfim, a White Family não acho que chegou a ser enterrada, mas perdeu muita credibilidade depois que foi derrotada pro John Cena, tanto que ela se desmanchou por uma época e depois teve que voltar, né? Enfim, ele também é famoso por ter enterrado Damien Sandow, né? Se bem que isso também é o que eu falo, culpa dos bookers. Só que a gente não vai assim simplesmente quando tá insatisfeito com o John Cena, a gente não vai xingar os bookers, a gente não vai falar mal dos bookers, porque qual que é a maneira de a gente se manifestar, de a gente protestar contra a WWE quando a gente não gosta do certo cara ou do certa coisa que ele fez ou que ele ganhou? a gente vai a, o cara o personagem a gente não tem como a gente vai a WWE os bookers, como que a gente vai fazer isso então quando a gente protesta contra o John Cena a gente está protestando muitas vezes contra os Bookers quando a gente protesta contra o Roman Reigns por exemplo de ele estar tá lá no topo é contra os Bookers para tirar ele de lá porque ele não é para estar tá no topo é para ele estar tá no mid card para estar tá um é mais ou menos ali no mid card mesmo ou menos para quem acha que deve ser menos não lá no topo ou seja a gente não tá protestando necessariamente Contra o Roman Reigns, o Roman Reigns é ocupado. Não, a gente vai a ele para os bookers se tocarem. O Roman Reigns não tem nada muito a ver com isso, né? E aí serve isso para o John Cena também. E aí, contra o Sandal, que eu ia dizendo, ele era Mr. Money The Bank, fez o cash no John Cena e falhou. E aí, depois daquilo, meio que a carreira dele se descredibilizou. Ele até fez uma tag com o Demis, Deus meio que engraçado ali, mas não virou tanto, tanto que agora nem a WWE está mais, né? Ele foi demitido e, bom. Aí está mais um exemplo de enterros do John Cena, que também teve uns problemas né, com Alex Ryder de vestiários, inclusive o Alex Ryder que contou isso também numa entrevista, de que o Alex Ryder estava usando anabolizantes, que é proibido. Entretanto, não foi os seguranças que descobriram isso, não foi os, os médicos, nem nada. Simplesmente o John Cena fuçou na mochila do Alex Ryder e dedurou ele. Ou seja, pô... Que, que o John Cena tem a ver com isso. Inclusive, é proibido fazer isso, é regra, não pode fuçar nos equipamentos dos outros wrestlers. Ele foi lá e fuçou e meio que acabou com a carreira do cara, né? Acabou com a carreira do cara, dedurou o cara, e não tinha nada que se meter. Outro problema de vestiário foi quando o Cena Punk parece que falou umas coisas sobre o Vince lá no vestiário, no backstage e tal. Eu não me lembro o que era. Eu sei que o John Cena foi lá, se intrometeu na briga, né? Foi o Cena Punk tinha dito algo pro Vince. Ele chegou no Vince e falou assim: Se eu disser a mesma coisa, eu também vou tomar punição? Ou seja, cara, o que, que você tem a ver com isso, mano? Tipo, não se intrometa, velho. Quem é você? Você é mais um cara aqui dentro. Apesar de não ser tratado como mais um. Apesar de ser tratado como uma super estrela, que não é tudo isso, mas é tratada como algo superior, né? Eu não acho o John um Cena mal-ester. Eu acho ele um ester mediano. Eu acho um ester que. Dava sim pra ser aproveitado ali de alguma forma, só que eu acho que foi muito forçado, foi o cara com certeza mais forçado que estivemos no roster. É compreensível pelo lado financeiro da WWE, porque ele, diferente do Roman Reigns, que não é compreensível nem pelo lado financeiro, e não vende nada, o John Cena vendia muito, vendia demais. Também tem boné, tem pulseira, tem camisa, tem short, tem tênis, tem aquela faixa, sei lá, tem de tudo para vender o John Cena. Tudo, tudo, tudo. Então... É compreensível, a WWE pensou no lado financeiro, né? Mesmo não ouvindo o público, mesmo o público não gostando, não, ele vende, então vamos deixar ele como top guy, vamos investir nesse cara. Ou seja, basicamente ela pensou no dinheiro, pensando como empresa, até que ela não errou. Então não vamos poder também julgar tanto a WWE por essa atitude. Mas, realmente, quem paga o pato somos nós, né? A WWE pensando em dinheiro esquece muito da qualidade. E é, infelizmente, é isso que a gente teve que engolir durante muito tempo. Agora, se tem um lado positivo do John Cena, com certeza são as promos, né? Ele é um cara que é bom ator, então consegue falar bem no microfone, consegue se comunicar, consegue improvisar. E quanto às rivalidades, eu diria sim, são boas, ótimo, são boas. Mas será que elas são necessariamente boas por causa do John Cena? E aí que coloca o fator que novamente o pessoal muito confunde e joga tudo o mérito para ele, mas esquece de analisar bem. A maioria das rivalidades do John Cena, pelo fato de o pessoal estar tá acostumado a ele sempre vencer. São bons por quê? Porque tem sempre a turma que vai vaiar e a turma que vai apoiar. Então fica lá, let's go Sina, Sina sucks, let's go Sina, Sina sucks. A gente não sabe mais ou menos o, o quem que vai ganhar, a gente, claro, coloca lá 90% que o John Cena vai vencer, mas geralmente quando é com um novo talento a gente tem sempre aquelas 10% de esperança ali, não, hoje esse cara vai perder. Hoje ele perde, tal. E aí quando ele perde, todo mundo comemora, todo mundo vai à loucura. Toda vez que ele toma um finisher, o pessoal vai tudo à loucura. Quando ele faz o finisher, o cara dá que todo mundo comemora como se fosse de gol. Então fica parecendo um estádio de futebol. Por isso que a rivalidade fica interessante. Porque o pessoal é acostumado tanto a ver o John Cena ganhar, que eles ficam naquela torcida de... Que, não, ele tem que perder, ele tem que perder, ele tem que perder. E aquilo vai deixando a rivalidade cada vez mais ansiosa, né? Boa, será que é hoje que ele perde? Será que é hoje que ele perde? Isso deixa a verdade dele grande. É isso, não é necessariamente assim. Isso e as promos boas dele. Mas não é necessariamente assim porque o John Cena tem muita qualidade ali e as validades dele sempre conseguem ser da hora. Não. É por causa que ele é over mesmo, que a realidade é grande. Outro ponto interessante que o pessoal muitas vezes dá muito mérito pro John Cena tal é que ele carregou a empresa nas costas, né? Entre aspas. Por quê? A empresa escolhe quem vai fazer sucesso. Ela tinha a opção de fazer várias estrelas. É por exemplo, você ser técnico e ter lá no seu time cinco jogadores craques. Só que aí o que, que ela fez? Ela colocou só um pra jogar. Ou seja, você vai lá, coloca só um jogador, deixa os outros quatro, quatro craques no banco. Esse um, mesmo assim, consegue jogar bem, consegue levar o time nas costas e consegue fazer o time ganhar. Só que assim, dava pra você ter colocado as quatro cracks e os quatro ter bem mais facilidade, ter bem mais qualidade, os quatro conseguir levar o time ali numa boa. Não precisava deixar aquele um levar nas costas. Ou seja, ele levou a empresa nas costas porque a WWE quis. Não foi porque ele necessariamente teve a capacidade de chegar e levar, que a WWE dependia dele. Não, ela não dependia dele. Ela poderia fazer muito bem qualquer outro ali fazer o que ele fez, mas não. Ela deixou só ele. Falou: não, vai ser só ele para ele ser o melhor, pra gente ter um. Cara principal, pra gente ter um top, pra gente ter um nível máximo ali pra falar, pô, aquele ali é o máximo, aquele ali é um incrível, aquele ali é o demais. Qualquer um poderia estar ali, poderia ser o Sandal, poderia ser o Curtis X, o Alda Rose, qualquer cara pode ser um grande na WWE. Vocês sabem muito bem disso, é só você dar uma olhada lá. O personagem que era o Bray White lá, eu acho que é Hux Harris, quando ele ainda não era Bray White. E aí, depois ele se tornou o Bray White. Ou seja, um personagem pode mudar muito rápido. Muito depende da gimmick dele e depende do quanto ele vai ser valorizado. Agora, o que a gente não pode negar é que ele realmente consegue elevar talentos, né? Ele conseguiu elevar o CM Punk. Conseguiu elevar o Kevin Owens, conseguiu elevar o Seth Rollins. Então, quando ele serve para elevar talentos, por mais que ele vai ganhar depois a revanche, a outra luta, outra luta, ganha umas 5 revanches. Ele perderam uma, uma principal, por exemplo, quando o Seth Rollins ele perdeu aquela pelo título mundial título dos Estados Unidos. Pronto, pode até ganhar mais duas, ele, pelo menos o Seth Rollins ganhou a principal. Quanto o Kevin Owens, no debut do Kevin Owens, conseguiu ganhar do John Cena, ótimo. Os Open Challenges, mesmo que o adversário perdia, pelo menos ele conseguia desempenhar um bom papel, uma boa luta. E as pessoas que não conheciam, viam que aquele cara tem potencial, e aí começaram a pedir push. O Cesaro mesmo, Cesaro Sessão, começou depois dos Open Challenges com o Cena, então ele deve muito também aqueles desafios abertos. Claro que é graças ao tanto para os bucker pro para o sina, mas assim como a gente está quando a gente não gosta de algo que acontece para o sina a gente vai o sina, quando a gente acontece algo que a gente gosta do sina a gente tem que apoiar ele, mesmo que o defeito seja por culpa dos bookers e mesmo que a qualidade seja por conta, por consequência e por mérito dos bookers a gente tem que dar os méritos para o personagem, porque aí os Agora um fato que está acontecendo recentemente é uma quantidade de pessoas que queriam muito o retorno do John Cena, muita gente que gostou, começou a gostar do John Cena que antes se odiava. Eu diria que é mais pelo fato do Roman Reigns estar ali como top guy agora, tá fazendo a função que o John Cena fazia, né? O pessoal viu assim que não aguenta mais o Roman Reigns, né? Ver que o John Cena comparado com o Roman Reigns era até que um deus, era um cara bem melhor que o Roman Reigns ali em comparação com os dois. Então, não é que o pessoal começou a gostar do John Cena É que o pessoal odiou tanto o Roman Reigns Que esse ódio fez com que eles esquecessem do que eles tiveram que aguentar o John Cena Do, do tanto que eles tiveram que engolir o John Cena sendo over, né? Então, aí quando eles vêem um cara pior, eles simplesmente falam Pô, até que não tava tão mal assim Realmente, é de se entender essa tal ódio ao Roman Reigns E é de se entender alguns ali meio que apoiar o John Cena Agora, não, o John Cena tem que enterrar o Roman Reigns Inclusive, aí é que tá, né? Se ele ganhar mais um título mundial, ele ganha o 16º e empata com o Rick Flair de títulos mundiais aí, fazendo então recorde de maiores campeões, mais conquistas de título, né? Ele que tem 15. Assim, o pessoal tá tão muitos hoje não vai ao tanto Sina, não ficam fazendo tanto hater pra cima do Sina, porque a gente conformou, a verdade é essa. A gente tá conformado. A gente viu o cara ganhar tanto, tanto, teve que engolir o cara, então meio que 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 adianta falar agora no fim no fim das contas, que já tá passando o pulso pro Roman Reigns, não tem muito o que falar, já era. Vamos se conformar, se ganhar o 16 sexto ganhou, se não ganhar também que, que não ganhe e tal e etc. O pessoal meio que já se conforma com o John Cena já de tanto costume de ter visto ele diversas vezes, né? Então, agora, na minha opinião, eu acho que seria muito mais interessante ele ganhar o título do intercontinental pela primeira vez e encerrar a carreira com todos os títulos, do que ganhar o 16º. Eu acho que o 16º tem que ser algo útil ali, algo especial do Rick Flair. Ele 15 vezes também não tá ruim. 15 vezes é ótimo. Ganhou 15 títulos. E aí ganha o torneio Continental, termina com todos os títulos, ok. Não precisa ganhar o décimo sexto. Mas se ganhar também, eu não vou reclamar, porque é aquela questão, conformismo, né? O John Cena como pessoa, ele que faz as doações lá, não vamos culpar o cara, não vou hatear o cara, ótimo, faz doações. O que a gente fala aqui é do personagem do John Cena, não é do cara do John Cena, não é da pessoa do John Cena é o um personagem, é como se a gente estivesse avaliando um cara aí de um filme, a atuação dele e tal, dentro de uma série, algo do tipo. Não estamos falando da pessoa dele. A pessoa dele é uma boa pessoa, faz boas doações e tal. Tá de parabéns. É claro que muitas dessas doações vêm por conta de que ele tem que. Como ele é um top guy, a WWE tem que fazer dele uma imagem para as crianças, uma imagem para o público, uma imagem do bem. Então ele tem que fazer doação, ele tem que ser bom, tanto dentro da WWE como fora. É isso que o top guy faz. Então não dá para dizer assim que foi ideia dele, ele que é o bondoso que quis fazer aquilo. Eu acredito que é. Mas a Gabriel tem influência, sim, por conta de personagem dele, né? Enfim, essa foi a análise sobre o John Cena. Essa foi a verdade sobre o John Cena. Ficou um pouco longo, mas eu deu pra dar uma editada aí legal. Espero que tenham gostado. Espero que tenham entendido a mensagem. Espero que ele tenha uma boa rivalidade com o AJ Styles. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal. Deixa o like aí se você não deixou ainda. Entre no grupo WWE em geral aí que está na descrição. Entre no Brasil Comédia WWE. Curta a nossa página no Facebook WWE em geral. Comenta o que você achou aí e comenta o que você também acha do John Cena. É isso, galera. Obrigado por ter assistido. Até a próxima. Um abraço e fui.